Olá amiguinhos, sejam muito bem-vindos aqui ao canal do Zig Zag. E eu estou aqui para continuar com a mega aventura de Super Mario Sunshine, já sabes como é. Temos de olhar ali para o sol para entrarmos aí na próxima etapa. Bora, já estamos aí em Knocky Bay novamente. E agora é para as moedas vermelhas, bora lá. Temos de reunir 8 moedas vermelhas, como tu bem sabes. As moedas vermelhas numa garrafa. O que é que se passa assim? Pronto. Então, o que é que tu me tens a dizer? No fundo do oceano é impossível no momento. Ok. Meu Deus. Arranjaste-me um fatinho. Ok, temos de ir apanhar as moedas vermelhas. Devem estar todas no fundo do oceano. Bora. Ok, vamos lá. De fundo do oceano não. Dentro de uma garrafa. Uou. Uma. Olha ali. Duas. Oh, e aqui? Três. Três, temos três. Ali está a outra. Oh. Caraças. Ok. Aí, epá! Aquele gajo comeu-me. Ok, 4. 4. 4. Cinco. Mais moedas. 5. 6. 6. Onde é que está o resto? 6. 7. Aqui. Oh, então, o que é que se passa aqui? 7. E aqui está a última. 8. 8 moedinhas. Este foi fantástico aqui. Aqui apanhar as moedinhas dentro da garrafa, amigos. Bora lá. Vamos lá buscar a nossa Shine. Shine, que está lá embaixo. Ok. Vamos nós. Shine. Mega Shine. Temos mais uma Super Mega Shine, amiguinhos. Bora lá. Se gostaste, já sabes. Mega like aí. Subscreve se não és subscrito. E acompanha-me aí até ao fim de todos os episódios. Vamos lá aqui para mais uma missão aqui com as nossas Shines. Já estamos aqui em Delfino Plaza. E vamos mais uma vez olhar aqui para o nosso sol. Para ver o que é que nos aguarda agora na nossa próxima missão. Bora. Ok? Olhar para o sol. E aí vamos nós. Outra vez. Knocky Bay. A boca do dentista. O que é que se passa? Uou. Highlight Mouth Dentist. A boca do dentista da Haley. Não sei o que é isto. Mas vamos ver. Ok, Mario. Ok. Então. O avô está à tua espera lá em cima. Ok. Vou usar a corda para chegar ao avô. Bora. Então, usar a corda para chegar ao avô. Ah, caraças, temos de saltar mais longe.
Bora, bora. Agora vamos. Já sabes como é que é. Super Mario Sunshine. Amiguinhos, bora. Oi, oi, oi. Então, é por onde? É para ali? Para ali. Boa. Mais um saltinho. Mais um saltinho. Mais um saltinho. E agora lá para cima novamente. Temos de ir por aqui, como fomos há bocadinho. E então, vamos mudar aqui a água. Agora, até temos aqui uma plataforma mais pertinho, que antes não existia. Vamos chegar ao ovozinho. Lá para cima. Sim, lá para cima é por aqui. Ou não? Não? Não, não é por aqui. Bora. Ok. Como é que eu fiz da última vez? Ui. Ok. Bora. Estamos quase a chegar. Onde é que está o avôzinho? Está ali, avôzinho. Anda cá. Anda cá. Ok, já estou aqui ao pé do avô. E agora? O que é que se passa? Meu Deus, o que é que se passa? Ah, parece que estás pronto. Ah, ok. Então... ok, parece que há aí um monstro gigante. Ok, bora. Vamos ver o que é que se passa. Temos de ir por ali. Ok. Vamos então, vamos ali mergulhar ali na cascata. E vamos ao fundo do oceano, bora. Vamos mergulhar na cascata, amiguinhos. Ok, vamos mergulhar aqui na cascata. Parece que é isto que vamos ter de fazer. Oh! Oh! Bora! Era mesmo isto. E agora? Meu Deus! Temos de mergulhar. Mergulhar neste abismo. Ok, materiais tóxicos a aproximar-se. Aí vamos nós. Materiais tóxicos, cuidado. Uou. Então o que é que temos de fazer aqui? Opa, vamos aqui buscar uma energiazinha. Ok. Oh. Oh. Temos de arrancar os dentes. Vamos buscar ali energias. Temos de arrancar os dentes com água. Só tenho duas, boa. Três. Ok, completo, bora lá. Oh, abre lá a boquinha. Abre a boquinha, lavar estes dentes todas. Opa, opa, opa. Outro. Vamos lá apanhar energias.
dias. Bora, bora. Temos de arrancar aquelas dentuças, lavar aquelas dentuças todas sujas e arrancá-las. Boa. Temos duas, três, quatro. Ok, ok, olha para isto. Olha para isto. Ok, bora. Olha estas dentuças todas sujas. Oh. Vamos lá embaixo outra vez. Vamos aqui apanhar umas energias ali naquelas varandas. Bora. Uma. Duas. Três. E vamos lá lavar as dentuças ao nosso menino. Ok, ok. Já falta lavar três. Falta lavar três dentinhos. Outro. Vamos aqui apanhar energias na janela, bora. Apanhar aqui energia na janela, umas moedinhas. Ok. Uma, duas, três. E ele vem aí. E nós vamos lavar aqui as dentuças do nosso amigo. Falta só um. Ah, tá quase. Ah, tá tudo. Falta um. Falta aquele ali de lado. Ah, caraças. Estava quase, vamos ali apanhar umas energias. Oh, boa. Uma, duas, três. Temos de apanhar mais. Está aqui embaixo mais. Vamos aqui apanhar mais umas. Boa. Agora vamos lá lavar aquelas dentuças. Aquelas dentuças horrorosas. Olha aqui. É aqui. É aquele dente. É aquele dentezinho. Aquele dentezinho ali. Boa. Conseguimos lavar aqui os dentes todos do nosso amiguinho gigante. Pumba, e ali dentro vai estar uma shine, não? Certeza. Aí está, mais uma shinezinha aqui para conseguirmos aqui continuar com a nossa história de Super Mario Sunshine. Bora lá apanhar ali a nossa shine. Cuidado, já sabes, este vídeo merece aí mega like, subscreveres aí esse super canal do Zig Zag. Tantos episódios que te trago aqui. Bora. Aí está. Shine. Mega like. Mega like, amiguinhos. Já sabes como é. Se gostaste, ficas aí à espera que te trago o próximo. Adeus e até ao próximo episódio. Salvar e continuar.